Henrique, vamos abrir mais uma caixinha para ver o que, que tem. Galera, top! No nosso vídeo de hoje chegou algumas mercadorias aqui da Mesa Lira Mix, tá? Para vocês adquirir qualquer um desses produtos, o link vai estar aqui na descrição e tem um cupom de desconto TNA Nunes. Hoje é um vídeo mais diferente aí. Tem aqui a companhia do meu filhão que vai estar me ajudando a abrir aqui essas caixas, né? Pra gente ver o que, que vem aqui pra gente dessa vez. E tem novidade aqui também, tá? Vamos começar por essa caixa aqui. Vamos abrir essa aqui mais pro pai. Aqui, ó. Vamos abrir pra ver o que, que tem aqui dentro. Bicho. Oi? Tem bicho aí não? Bicho? Não, não é bicho não. Aqui, ó. Vamos ver o que, que tem aqui. Vamos ver. Ajuda pro papai, ajuda. Puxa. Puxa aí, puxa aí. Aí. Tira aqui pra ver. Opa! Aí! Aí que tanto! Galera, top! Aqui a gente tem fumigador em aço carbono de 4 litros. Esse daqui é novidade no mercado agora, tá, pessoal? A gente tem o fumigador aí de 3 litros, tem fumigador de 5 litros e tem fumigador de 6 litros, que é muito pesado, né? Fumigador de 5 litros, tá muito difícil de você encontrar ele. Oi. Aí, esse daqui é o fumigador, pessoal, intermediário. Esse aqui é o top. Ele é o top porque ele não é grande demais e nem pequeno. É um fumigador leve, de 4 litros. Vocês podem ver aí. Ele é todo em aço carbono. Esse é o top, seus meninos. Top, top mesmo. Olha aí que maravilha. E eu já vou tirar um desse daqui para o meu uso. Tem 4 fumigador. Aqui já estão encomendados, né? Eu peço eles da Mesa Lira Mix para me revender, né? Então aqui vou tirar um para mim e os outros 3 já tá sobre encomendas. Fumigador muito resistente, esse fumigador em aço carbono. Esse fumigador em aço carbono é um dos melhores que tem. O galvanizado é um fumigador para o iniciante, né? Que tem suas 10, 15 colmeias no máximo. Ele não tem uma durabilidade muito grande. Agora, esse fumigador aqui, de 4 litros, né? Esse material de aço carbono, ele aguenta o trampo no meu dia a dia. Iago, você não tá ajudando o papai? Vamos abrir essa outra caixa aqui, ó. Tem que ir. Vamos ajudar aqui o papai. Vem aqui. Ó. Vamos ver o que, que tem aqui. Cadê? Abre aí. Abre. Aí. Ih, que tanto de coisa aqui, olha. Olha que tanto aí, ó. Olha. Vai tirando aí pra fora, vai. Tem mais aqui, ó. Galera, aqui veio as luvas, né? Os macacões. Macacão malha livre, 100% ventilado, antiferroadas. Esse é macacão original da Ojuan, tá, pessoal? Não é réplica. Esse material é muito bom, por isso que ele tem um valor agregado, tá? Super resistente. Oi. É super resistente. E vamos ver as luvas. Aqui. Ai, que bonitinho aqui. Aí, ó. A luvinha Croyal. Luva Croyal aqui, pessoal. Ó. Essa é a top. É as que eu uso aí nos meus vídeos aulas. Aí. Ó, aqui tem as luvas, os macacão, né, pessoal? Também tem um macacão aqui de nylon para os iniciantes, né? Macacão muito bom também para quem vai capturar abelha. Agora, para quem tem muita colmeia, é recomendado macacão mais resistente, né? Os de nylon de 2 camadas, malha livre, né? Os macacões ar livre também. Oi, Iago, vem cá, você abandonou o papai? Bom, galera, o Iago não tá muito interessado aqui em ajudar eu a abrir as caixas, não. Porque quando ele vem pro sítio aqui, tudo pra ele é novidade. Ele sai mexendo em tudo, ó. Agora ficou curioso.
que é isso aí? O que você achou aí? O que você achou aí? Hã? Pega aí pra você. Tá pesada? Pesada? Pega esse pra você. Ajudar o papai. Viu? Tudo pra ele é novidade, ele tá explorando tudo. Olha o pé, é arame, é pesado. Pé. Pega esse aqui, ó. Aí, vai brincar. Galera, top, aqui as bobinas de arame em aço inox, né? E vem algumas aqui pra mim, ó. Esse arame não ferruja. Aqui, cotonete, marcador de rainhas. Já vou mostrar pra vocês mais de perto. Esse aqui é super resistente, tá? Esse é o top da galáxia. Olha, Iago. Não vou deixar na mão do Iago não, que esse aqui ele quebra. Aqui. E também, pessoal, embalagens para própolis, ó. Tá vendo? Aqui é os vidros ambar, né? É plástico, tá, pessoal? Polipropileno, né? Não é vidro, mas dá para enganar o povo, ó. Bem pretinho. Toda sacola dessa aqui eu acho que deve ter 100 unidades. Aqui vem duas sacolas das embalagens para colocar próprios. Esse daqui é o gotejador, tá, pessoal? O gotejador, eles têm o biquinho. Eles não é o conta-gota. O conta-gota é aquele que a gente aperta e ele suga, né? Aqui também, pessoal, eu pedi para me tratar agora das abelhas na escassez. Produzir uns enxames de abelhas europeias, né? Esse daqui é o Melipro, tá, pessoal? Tem que tratar das abelhas, coloca 5 ml, tá escrito aqui certinho a quantidade, né, a dosagem, ó. É adicionar 5 ml por litro de xarope ou de água de bebidas, né, que a gente faz, água, açúcar e mel, se tiver, né, a cada 15 dias. A gente não pode fornecer muito durante a escassez, por quê? Porque a gente não quer que a colmeia cresça na escassez. Então a gente, 60 dias antes de começar o período de florada, a gente intensifica essa alimentação aqui para os enxames crescer. Lembrando que esse produto aqui, o Melipro, esse suplemento probiótico, ele é feito para abelha. Ele não é aqueles outros medicamentos, né, que é para animais pesados, que nem o Promotor L, Glicopan. É feito para animais pesados. Não é feito especificamente para as abelhas. Esse daqui é feito, desenvolvido, né, cientificamente para as abelhas, para suprir as necessidades das abelhas, tá? Então, galera, esse daqui foi o nosso vídeo de hoje. O Iago não tá muito animado aí, porque quando traz ele aqui pro sítio, tudo para ele aqui em volta é novidade. Ele mexe numa coisa, corre atrás dos gatos, né? E para vocês adquirirem esses produtos e ainda obter desconto, o link está aqui embaixo na descrição para vocês. É, Iago, depois eu perdo isso. Vem que eu tô colocando em caixa, em caixa. Galera, top! Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um vídeo meio rápido. Então, qualquer um desses produtos que eu apresentei, só vocês clicar aqui abaixo na descrição, vai ter o link de cada um. Quero deixar um forte abraço a cada um de vocês e até o nosso próximo vídeo. Dá tchau, tchau. Dá tchau. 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 Dá tchau. Dá tchau. Pai. Oi.